A dica hoje é falar de vinho Madeira, porque eu falei de Jerez outro dia e me lembrei do Madeira. Madeira é o vinho feito lá na Ilha da Madeira, que é um lugar maravilhoso e é uma uva, é um vinho especial. É sensacional e ele tem uma história muito engraçada, porque no início fazia um vinho comum e os portugueses usavam para dar equilíbrio no barco, para fazer papel de lastro, punham lá as barricas de vinho para os navios que iam até as Índias para comprar as tapeçarias, as especiarias das Índias, aquilo tudo. Um dia foram para lá e ninguém comprou aquele vinho. Então eles voltaram, compraram o que tinham que comprar e voltaram com o vinho. Quando chegaram aqui, o vinho estava delicioso. Tinha um toque de oxidação, uma coisa muito interessante que tem o vinho Madeira. E eles não sabiam o que acontecia. Durante anos, esse vinho fez muito sucesso. Quando voltou para a Ilha da Madeira, todo mundo gostou e começou a comprar o vinho. Então o que, que eles faziam? Durante anos, os portugueses enchiam o navio com o vinho, iam até as Índias e voltavam para o vinho ficar daquele jeito. Até que descobriram que era o calor do caminho e aquele calor das águas que eles passavam para ir para as Índias que deixava o vinho daquele jeito. Hoje isso é feito ou em forma de canteiros, que é nos telhados das vinícolas, onde bate bastante sol, que é a maneira tradicional, ou com uma serpentina de cobre dentro do tonel, onde fica circulando uma água morna para dar esse toque no vinho. O vinho de Madeira é maravilhoso, você tem ele tanto de aperitivo como para sopas, pratos encorpados e até de sobremesa, vinhos maravilhosos. Eu vou botar também nessa publicação, no meu site você vai ter uma aula de Madeira com o professor Zé Luiz Jorge Palhari, que é um expert no assunto, que vai, se você quiser se aprofundar nesse assunto, vai saber muito mais, tá certo? Vinho Madeira é uma boa dica de aperitivo e com uma tarde de meditação com seu charuto, viu? Saúde!